tipo assim, então. Made in Oz, Made in Oz, yo. Aí, é Made in Oz, a banca mais pesada da Zona Oeste, que vem eu e você, e nessa ideia nós investe. Mas meu mano, se liga na fita que eu sigo mandando pesado agora, não interessa, porque eu sei que você decora. Mas ó, que engraçado agora a situação. Cê decora a rima e o Krauk que decora o seu caixão. E tá ligado, olha só a referência. Te bato, eu sou referência e você é circunferência. Olha só, tá ligado, mano, que eu vou seguindo pesado, mandando flow, mas insano, porque eu tô ligado que esse é o reféu, é brinco de pagode e eu te chuto pra aquela lua lá no céu. É meio de nós, aí, é tipo assim, ó. É tipo assim. Aê, ó, você quer falar de aparência, bandeira aqui eu fico. Então com sua cara trouxa agora eu nem brinco. Então, cê tá ligado mesmo na pegada? Quer falar de brinco, cê tem as orelhas alargadas. Então, mano, na moral, porque cê tá ligado que independente, truta boa, cê manda mal, porque não adianta, não tá na planta. Mas cê tá ligado que agora aqui cê é mó boção. Então, é foda na pegada, o cara tem coragem de falar que eu faço as decoradas. Eu não sou igual você, seu montário. Você vem com as decoradas querendo presente de aniversário. Só que aí, não dá, você moscou. É brinco de pagode, seu barraco desabou. Recomeça, vai que vai! Oh, quer ver mais sangue? Tá muito pouco ainda, na moral. Vocês eram pior. Aí. Aí, ó. Antigamente era mais sangue. Eu vou ser breve, porque ele chorava depois dessas batalhas, decidi já ser mais leve. Então, cê tá ligado? Ó, que ironia, tô pegando leve sendo mais pesado. Então, você já tá ligado que é assim. Então, improvisado, cê não vai até ouvir, porque eu te falo na moral nesse cubículo. Eu sou a circunferência e hoje você toma dentro do seu círculo. Aí, cê tá ligado que é assim. Então, independente, cê não vai até ouvir. Quer falar de forma na pegada? Hoje eu quebro você, não vai sobrar pedaço nem pra raiz quadrada. Então, cê sabe, moleque, você é adubo. Além do rap, ó, nem vou falar do Ocubo. Muita gente já mandou, assim é querer cerebelo. Então já Ocubo, vou matar você mais frio do que um cubo de gelo. E aí, mano, mata ele, caralho. Mata ele, mata ele, mata ele, mata ele. Ah, tipo assim aí, ó. Deixa pra mim sentir. Cê falou que minha orelha tá largada, mas enquanto eu venço a corrida, cê ainda tá na largada. Tá entendendo a diferença? Mas aí eu vou mandando a rima pra você, a coisa tá tensa. É foda, tiozão, eu mando a ideia mais pesada. Cê falou de peso, mas você não falou foi nada. Até porque é engraçado, perde a esperança. Cê só tem mais peso que eu se for na balança. Porque no resto você não vai ter. Cê tá ligado que eu sigo pesado pra esculachar você. Eu chego pesado e você não entendeu. O barraco desabou e o reféu se fudeu. Tá bom? Eu vou seguir pesado aqui, sempre vou desculachando. Meu verso é mais valioso que a conta do Zuckerberg. Você é cubo de gelo e o Krauk é iceberg. Terceiro! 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 Então é isso! Isso é o quê? Seus casca de ferida. Quem começa? Krauk começa o terceiro round, muito louco! Quero ver, quero ver! Sangue! Fala de Titanic, não tem desande. Porque se ele tivesse a bordo, tinha afundado muito antes. Precisado do iceberg. Cê tá ligado, mano, estilo Heisenberg. Aê, moleque, eu falo aqui, cê tá morto. Cê tá um bração no carro que se você pilotasse não saía do porto. Então, cê tá ligado que eu
é bastante espanto. Então o seu cadáver hoje vai pro Porto de Santos. Você falou de Porto, pega a fita. Sou tipo Portugal, te bato, mas você bem não fica. Entendeu? Então pega a referência. Consigo mandar do pesado moleque esculacho com a sua demência. Aê, com sua demência na pegada e no improvisado. Pra mim você quer mais mídia que o Cristiano Ronaldo. Mas pra você hoje dá pane. Eu vou fazer esse ser mais coadjuvante do que o Nani. Você fala do Cristiano, eu mando flow. É os caras que reclamam porque ele sempre faz gol. Então eu quero que se foda mesmo. Cê tá ligado, você que pesado e cê vai pra gabinete. Não é porque ele só faz gol, porque ele treina. Ele mostra o desempenho todo dia, a cada momento. Isso aqui porque cê mesmo queima quando tenta fazer rima. E pra geral você nunca pagou de exemplo. Eu nunca paguei de exemplo porque eu não sou mesmo. Sou um pecador errante em qualquer terreno. E que se foda sua opinião, seu vacilão. O fato é que eu rimo bem e você não. E eu te falo na moral, você é esse berg em toda geleira. Me chama aquecimento global. Hoje você já morre, nada impede. Então eu te mudar, o clima tá fit. Nessa o crau que derrete. Pesado, vamos pra votação, vamos gritar pra um só aqui, como você começou, né? Barulho pras rimas do Krauk! Barulho pras rimas do Refel! Mais uma vez, Krauk!